resolvi fazer uma surpresa pra vocês. Gravar os bastidores dos shows, como eu me arrumo, como é a coxia, como várias coisas que vocês sempre me perguntam. E agora eu vou terminar para vocês. Eu tô aqui gravando um IGTV pro meu Instagram, comendo, me maquiando, tenho que correr porque eu tenho que fazer o meu cabelo, botar minha roupa porque eu estou atrasada. Hoje o dia da corrida assim, porque a gente tem show agora. E do show a gente vai direto pra Então, meu amor, porque é meu hambúrguer, meu objetivo. É isso, sujeirinho. Olha. Ai, eu vou chorar, né, filho? Tchau, filho. Tá chorando? Não acredito. Que isso, é que só... Vai no chão, deixa assim, vai. Sensual.
criança jogando quero ver você jogando sujo, vai! Gente, acabou o show agora. Já tô aqui na porta do meu hotel. Vou tomar um banho, vamos partir pra São Paulo, que daqui a pouco a gente vai pra África. O show foi lindo, espero que vocês tenham gostado. Essa é a realidade de uma vida de uma bailarina aqui. Vocês pensam que é fácil? Mas não é não. 4 horas de van. Agora eu vou pro hotel, daqui eu vou pra São Paulo. É pauleira! Um beijo e até a próxima. Oi, maravilhosos!